De arrancada de ourinhos, 26 a mais vai estar aí, 19 do 5, 6 a mais vai estar aqui. Thank you.
zoada aqui, o povo deve estar limpando. Galera, o vídeo foi esse. Não tenho câmera ainda, não consegui comprar. Quando sair a câmera aí, eu vou estar fazendo uns motovlogs. Com certeza melhor que esse, porque esse deve estar com áudio horrível. Mas isso aí, o vídeo foi para agradecer aí os 200 inscritos. Pedir para vocês estar deixando aí nos comentários nome dos canal pra mim, tá podendo mandar salve no próximo vídeo. Eu mando salve pra todos vocês aí, porque enquanto não consigo ver todos, né? Eu agradecer a vocês que estão fortalecendo o canal, tá ligado? Estão ajudando muito. Pedir que vocês continuem compartilhando, dando like, se inscrevendo, se não é inscrito, se inscreva. Tô com uns problemas pessoais, por isso que eu ainda não consegui tá comprando a câmera. E agradecer de coração mesmo, galera. Obrigada, viu? Rumo aos 300 agora, né? Deixar o vídeo por aqui. Mais um subidinho pra vocês. Uma subidona aqui, hein?
estrada aqui. Todos os 218 inscritos que são hoje. Não esquece de deixar nos comentários do canal pra mim, tá mandando um salve. Valeu, galera. Fui.